passei onde, onde? Ainda não creio onde, onde? Onde passei onde, onde? Ainda não creio onde, onde? Troca colônia lá em Duarte, presidente de Montsoseque, Pacha, conhecido para toda gente. Pacha, não tive lido de assistir episódio de ensaio, o ensaio de Montsoseque, e não há uma energia enorme. Certamente o outro objetivo é revalidar o título de campeão de Carnaval de São Vicente. O que é o objetivo? O objetivo, claro, não se vê que é um grupo que quer sempre ganhar. Boa noite, antes de mais, cumprimentar de nós, nossa comunidade no Luxemburgo, portanto, gente de Montsoseque, gente de São Vicente, que está gostado de Montsoseque, que vive no Luxemburgo, portanto, não tem cheio gente que tem ajudado Montsoseque, que vive no Luxemburgo, não estava gostado de dizer-vos outros que o objetivo claro do Grupo Carnavalês de Montsoseque, desde 1984, quando ele foi fundado, é ganhar carnaval. Portanto, não tem, nesse preciso momento, 11 títulos de Carnaval de São Vicente. O último na Carnaval 2020 e para Carnaval 2023 o objetivo claramente é voltar a ser campeão com um respeito escrúpulo a tudo quem que é nosso adversário, porque é de igual forma tipo trabalhar para ser também campeão. E um estava a gostar também de desejar saúde a todos os dirigentes de Carnaval de São Vicente. Tem gasto cheio de energia que é para empreender o Carnaval de São Vicente ao longo dos anos e o Carnaval 2023 que tenta ser um carnaval fácil de preparar. Por motivos vários que não saber, que tem estado a acontecer, um deixo, portanto, em materiais que eu utilizo diretamente na produção de alegorias, mas também de fantasias. O objetivo de quem que está à frente, quem que está a dirigir um grupo, é exatamente encontrar soluções alternativas. E é isso que não tem estado de fazer. E que maneira já tem encontrado as soluções? Que criatividade, portanto, é reciclar muita coisa. Portanto, nós não conseguimos, portanto, carnaval tinha de ser nesse preciso momento muito custoso, sim, mas não consegui economizar muita coisa a partir de reciclagem de vários carnavais que não fazia. Vários materiais não consegui, mas ainda assim, aquisição de materiais, que é materiais novos, tita que está cheio. Estamos muito, mas cabe a nós, portanto, pessoas que têm envolvido no carnaval, que é caracterizado por ser pessoas criativas, usar a criatividade para contornar a situação. É isso que não tem fazer. E em termos de apoio do governo, do Ministério de Cultura? Ministério de Cultura já apoiar através de subvenção de 1 milhão de escudos, portanto, e Câmara Municipal igualmente tem apoiado, portanto, Câmara Municipal em montantes mais avultados do que Ministério de Cultura. Portanto, a Câmara é o maior parceiro de Carnaval de São Vicente, inquestionavelmente, e portanto, em termos de subvenções e dinheiro público, não tem este apoio de 5 também através de Ministério de Cultura e Câmara Municipal, mas não tem outros parceiros, outras empresas que também de apoiar em menor número nesse preciso momento, uma vez que portanto, há queixa generalizada de dificuldade económica. Todas as empresas que habitualmente tu costuma apoiar carnaval, nesse preciso momento está enfrentando. E, portanto, está cabe a nós mobilizar através de pessoas amigas que têm ajudado o carnaval. Parceiros próximos, sócios que te contribuem com montantes significativos que não consegui empreender e para não conseguir executar um carnaval de 11.500 contos, que é no orçamento do carnaval de 2023. Foi um orçamento atualizado em função daquilo que era a nossa pretensão de Carnaval 2020 para 2021, inquestionavelmente não que estava a conseguir fazer Carnaval 2021, não preparava 2022 uma vez mais,
que foi possível, não tive que fazer atualização nos orçamentos. Então digamos que tem uma transação daqui já antes anterior, sim, sim, para 2023. O enredo que não tive de fazer nesse preciso momento é o enredo que não estava a preparar para o Carnaval de 2021. Uhum. Depois foi atualizado em 2022 e agora não tive a executá-lo na 2023. Igualmente, tanto com o enredo, também o orçamento para executar o enredo. O orçamento foi atualizado variadíssimas vezes, mas ainda assim já não sabia de antemão que não tive de bater derrapagem naquele orçamento, porque nesse preciso momento não tenho um planilha de custos que te mostraram claramente como não tive de bater derrapagem. Não te consegui e já pois, modo de dizer, a partir de parceiros privados, amigos, sócios e ajudas, rifas, festas de angariação de fundo, nós vamos fazer eventos ao longo do ano, também te permite nós ter algum meio próprio para iniciar Carnaval, mas depois a partir de uma determinada altura não precisar de facto de apoio. A verdade é que a subvenção de Estado precisa ser revista, precisa ser repensada. E os parceiros de Carnaval que te traz dividendos, diretos de Carnaval, também precisa repensar os apoios que está injetando no Carnaval, exatamente para poder ex da Carnaval aumentar esse nível de crescimento que ele está, e também terá, obviamente, terá maior fatia daquilo que é a pretensão dos mesmos parceiros. Pois é, também uma outra questão pertinente, Pacha, é a questão de, digamos, de horário de Carnaval, 18 horas e 30, há algumas divergências, pessoas de acordo, mas é uma decisão que foi tomada não só pela Ligoc e também para dirigentes de todos os grupos de Carnaval. Pertinente, a pergunta é pertinente, de facto. Mas antes disso, não estava a gostar de esclarecer o seguinte. Que te existir dirigentes de Carnaval e Ligoc? Ligoc te existir porque te existir grupos de Carnaval. Grupos de Carnaval é que funda a Ligoc. Ligoc é Liga Independente dos Grupos Oficiais de Carnaval de São Vicente. As decisões à volta de Carnaval é tomado, Carnaval oficial, Carnaval dos Grupos Oficiais, é tomado em sede de Conselho Deliberativo, posto a seguir para a direção executiva de Ligoc, que é para ser executor. Nenhum catoia polémica. Catoia apenas o continuar de ideias desde da Carnaval de São Vicente crescer. E nem a ponto de vista. Se calhar essa é uma medida que foi tomada na linha mente do desenvolvimento do Carnaval de São Vicente. O Carnaval de São Vicente tem estado a crescer todos os anos. E a elevação do Carnaval de São Vicente tem que ter alguma visão daquilo que é o produto que não precisa vender. Em sede de Conselho Deliberativo de Liga, grupos reunidos. E eu quis entender como precisava ser dado mais um passo em direção a esse desenvolvimento. E foi tomada a decisão de todos os grupos. A decisão de avançar Carnaval à noite, mas Carnaval à noite que foi avançado pura e simplesmente porque era necessário avançar para Carnaval à noite. Não. Porquê? Porque vou ter um concurso, onde é que praticamente Boca estava a conseguir avaliar todos os grupos nas mesmas condições. Ou tinha grupos que estava. Consegui desfilar que sou, mas praticamente o último grupo sempre estava a sair à noite. Ou seja, eu tinha condições de avaliação diferentes. Então foi tomada a decisão de que todos os grupos deveriam passar de ser avaliados nas mesmas condições. Ou seja, à noite, porque Boca tinha condição de fechar o horário de início de Carnaval para um horário mais cedo. Na boa opinião, Pacha, tem se calhar um mais brilho para Carnaval à noite? Minha opinião é a opinião da maioria de pessoas que tive de criar polémica. A maioria de pessoas te gostar de desfile de samba tropical, a maioria de pessoas te dizer desfile de Carnaval de terça-feira, aquele último grupo que saiu mais bonito, pode ele sair de noite. Portanto, nunca te toiado onde é que existe polémica. É apenas para criar um caos à volta daquilo que é o Carnaval. Nem a ponto de vista bom, é exatamente bom, isso. Bom, no mesmo linhamento dessa questão ali, outra questão também que, pronto, ajudaria a comentar aí, já me ouvi pessoas falar de um exagero na a questão das bancadas. Em relação ao preço da bancada, é uma questão que nunca te poder opinar em relação a isso.
porque portanto, todo mundo sabia que bancada tem custos. Todo mundo sabia que São Vicente passava, pessoas passavam a assistir carnaval a partir de bancadas com mais dignidade. Mais dignidade e pessoas, mais gente passava a assistir carnaval em condições. Na questão do preço, que estava a gostar de entrar por aí, porque, de facto, é uma questão muito dominar, na minha que te decidi preço, nunca te poder dizer absolutamente nada em relação a isso. Apenas não te consegui dizer que é inquestionável, igualmente, que com arquibancadas, Carnaval de São Vicente, que também continua a crescer o patamar que ele precisa. Pacha, para finalizar, qual é que seria a mensagem que botava já, não só para cabo-verdianos residentes ali na Cabo Verde, mas também para a diáspora, na questão de apoio para Carnaval? É necessário um apoio massivo a Carnaval de São Vicente. Carnaval de São Vicente. Então, só para dar um exemplo, aliás, o Adriano, o botidamente de Luxemburgo, não sabia que nesse preciso momento quase tudo o que é voos de São Vicente, de Jogotote, praticamente tudo o que é capacidade hoteleira de São Vicente tem a ser máximo, não tem mais do que hotéis residenciais, não tem casas privadas, que tudo alugado nesse preciso momento, ou seja, a movimentação económica à volta do carnaval é grande, o dinamismo social que existe à volta do carnaval é grande. O Carnaval de São Vicente precisa continuar a ser a carinhota, não só pelos nacionais, mindelenses, mas todos os nacionais, todas as ilhas e nós, comunidade na diáspora, também precisar abraçar Carnaval e caminhar Carnaval, por aquilo que o Carnaval tinha de trazer de volta para a nossa comunidade é algo inimaginável nesse preciso momento. A população do bairro de Monte Seco, bairro que é dos mais populosos de Cabo Verde, de São Vicente, que é como estava de era envolvência. Portanto, besoutes da, besoutes comunidade, besoutes bairro, que as energias fantásticas só de serem uma nota líder polivalente, para não fazer um grande carnaval, besoutes bem que ainda tem tempo de nos juntar nós tudo e não fazer um carnaval fantástico na Ruas de São Vicente, dia 21 de fevereiro de 2023.